E aí, pessoal? Estamos nós aqui outra vez com vocês, né? A primavera chegando, o tempo melhorando e trazendo flores. E espero que essas flores cheguem até o seu coração, até a sua casa. Mas junto da primavera, nós temos assim uma data muito importante, que é, né, o Dia do Idoso. Aquilo que todos nós queremos um dia chegar lá. Então, minha homenagem nesse programa é para você, né, que está aí na melhor idade. Porque, gente, quando a velhice chegar, aceite-a, ame-a. Ela é abundante em prazeres se souberes amá-la. Os anos que vão gradualmente declinando estão entre os mais doces da vida de um homem. Mesmo quando não tem alcançado o limite extremo dos anos, estes ainda reservam prazeres. Envelhecer é uma dádiva que deve ser encarada não como uma perda de habilidades, mas como uma oportunidade para transmitir os conhecimentos adquiridos ao longo da vida. Isso aí, né? Quem de nós aí não quer envelhecer? Mas é importante a gente envelhecer com saúde, não é isso?